percebi que o meu filho amava mesmo a velocidade. Oficialmente não é pra qualquer um, hein? Mas é muita pressão, o menino só tem 14 anos. Ele ouviu os meus conselhos, não é? E agora está andando muito melhor. Vocação pra velocidade, é isso que ele tem? Pai Coruja, Milton, você é um pai coruja. Ué, mas ele vai ser um campeão, você vai ver. Claro que vai. Mas quando chegou aqui era um diamante bruto. Tinha talento, mas eu ensinei muita coisa pra esse menino sobre o carro. Apertou dois parafusos no carro do menino e acha que ensinou ele a pilotar o espanhol. Ai, vai nadar! Ai, meu Deus, rodaram! Ai, mas ele passou! São 15 anos de experiência no kart. 15 anos! Eu fiz muitos campeões! Mas esse aí é o melhor, não é? Claro, olha lá! Ah, mas tem muita coisa pra aprender ainda! Ah, vai tirar de letra, quero aprender tudo! Só falta uma volta! Yeah.